Olá, gente, tudo bem? Vamos aí mais uma videoaula, né? E hoje a gente vai falar de um documento aí para o concurso de auxiliar de educação, as brincadeiras em creche. Eu já quero explicar aqui como que eu vou fazer. Eu vou fazer uma técnica que eu chamo de leitura turbinada, né? Ou seja, eu pego o documento, a gente vai analisando ali, apontando os principais tópicos e depois eu faço ali um PowerPoint para fazer algumas perguntas e algumas reflexões. Então, gente, né? Tem gente que não gosta muito dessa técnica, mas nesse momento aqui de reta final é importante. Todo mundo se preparando aí para o concurso, né? Todo mundo dedicando aí seu tempo. Espero que todo mundo estudando firme. E nós vamos ver aqui o documento Brinquedos e Brincadeiras da Creche. O que que ele é? É um manual de orientação pedagógica. Então, a primeira informação que você tem que ter na cabeça é que é um manual de orientação pedagógica, né? Então, você tem que estar ciente disso, e isso é importante nesse documento. E esse documento, como eu falei, nós vamos fazer aqui, é um documento do MEC, né? Do Ministério da Educação, teve apoio da Unicef, tá? Aqui está como ele foi distribuído, e aqui o início, né, da introdução que fala desse documento, vai falar da importância da brincadeira na creche, e aí a gente tem que ter a ideia geral do documento, que é a valorização da brincadeira, dos brinquedos e como que você organiza esses espaços, esses tipos de atividade, né, os materiais, tá? Ele tem aí a participação, né, a colaboração da Tizuko Morishita Kishimoto, se eu não errei o nome, Kishimoto, sei lá, né, aqui. E ela é uma referência aí nessa área. Ela é professora da Faculdade de Educação da USP. Também aqui teve a Adriana Freiberger. Nossa, é sempre, né, que é doutorada em educação e especializada em espaço para as crianças. E aí aqui vai fazer aquela introdução básica do documento, e aí aqui todo o sumário, né? O documento aí é dividido em várias partes aí, brincadeiras, interações das práticas pedagógicas e nas experiências infantis, brincadeiras e proposta curricular, um tema que você tem que ter bastante atenção, brincadeiras na transição da creche e da creche à pré-escola, e aí vem módulos, né? Vocês vão ver que até fica meio repetitivo depois. Módulo 2, brinquedos e brincadeiras para bebê de 1 ano e meio, depois de 1 ano e meio a 3 anos e 11 meses, e assim segue o documento, que fala aqui no seu módulo 4 dos ambientes para crianças pequenas. E aí já uma ideia geral, que, gente, é sempre no bem-estar da criança, sempre no conforto da criança, sempre salas muito preparadas, né? Salas e ambientes preparados para acolher a criança, com muito estímulo, com colorido, com brinquedos à altura das crianças, certo? Um espaço de interação e de brincadeira construído ali, com toda a segurança, claro. Então vamos lá, né? Então o documento tem uma introdução e ele já fala aqui da questão dos brinquedos e brincadeiras. E aí, condições prévias: aceitação do brincar como um direito da criança, e talvez aqui você precise realmente focar aqui nesses quatro itens, né? Compreensão da importância do brincar para a criança, visto como um ser que precisa de atenção, carinho, que tem iniciativa, saberes, interesses e necessidades. É aquilo, gente, tratar a criança como um sujeito de direitos. Então, você tem que aceitar que brincar é um direito da criança. Você tem que entender a importância desse brincar para a criança, certo? Criação de ambientes educativos. Isso aqui o texto vai falar muito, especialmente planejados. Ou seja, gente, e precisa ter ali um planejamento, uma intenção para criar aquele brincar. Para criar um brincar que estimule, um brincar que desenvolva, um brincar que pedagogicamente, né, seja viável para fazer aí as interações que a criança precisa para se desenvolver. Que ofereça oportunidade de qualidade para brincadeiras e interações. E é fundamental aqui, gente,
Interação, quando fala interação, é interação com criança da mesma idade, é interação com adulto, é interação com a criança um pouco mais velha. Cuidado, porque a banca pode falar assim: não, interação é só com as crianças da mesma idade. Não, isso aí a gente precisa estimular várias interações, inclusive com crianças maiores, com adultos, né? Desenvolvimento da dimensão brincalhona da professora. Ó, vale a pena, porque isso aqui pode virar uma pergunta, tá? Condições prévias, a banca pode colocar, são condições prévias de acordo com o documento do MEC. Então, atenção, tá? Atenção. Gente, uma coisa que eu passei aqui sem comentar, vou voltar aqui, ó. O documento vai falar de crianças, né? De 0 a 3 anos e 11 meses, que é a idade da creche. Tá? Embora, né, ele vai falar aqui, ó, até 5 anos e 11 meses também seja objeto de atenção, mas aqui está falando da creche, certo? Então a gente está trabalhando aqui com crianças de 0 ano, de 0 e 3 anos e 11 meses, que é a idade da creche, tá bom? E aqui vai fazer umas perguntas sobre os brinquedos, né, como utilizados, qualidade, quantidade, brinquedos a adquirir. Então, vários questionamentos. O que eu destaco aqui? Isso aqui, gente. Isso aqui pode virar questão. Esse item 1, 2, 3 e 4, você tem que ler com atenção, porque são as condições prévias. E é tranquilo, né, gente? É você pensar assim: bom, criança é um sujeito de direitos, criança tem direito de brincar, criança tem direito a um ambiente educativo estimulante, planejado, né? Criança tem direito a brincadeiras, a professora tem que ter essa dimensão brincalhona. Então, não é tão difícil, mas marca aí no seu resumo, tá bom? Aqui vem uma série de perguntas, né, para que o texto vai abordar. Fala aqui da criança cidadã, que eu estou comentando, né, que tratar a criança como um ser de direitos e respeitar, né, e dar a ela acesso aos brinquedos e às brincadeiras, tá? Então, é uma parte importante aí do texto. E aí, gente, fala aqui uma coisa importante: a pouca qualidade ainda presente na educação infantil pode estar relacionada à concepção equivocada de que o brincar depende apenas da criança. Ou seja, o que que vai falar aqui, gente? E essa ideia vocês precisam ter claro, porque isso aparece muito no texto. O brincar não é simplesmente jogar as crianças lá e cada um brinca do jeito que quiser, faz aquela, né? Não, tem que ter o suporte do adulto, tá? Olha só, a ideia equivocada é que não demanda suporte do adulto, nem observação, registro, nem planejamento. Então, gente, o brincar aqui é visto também como uma atividade pedagógica e, portanto, né, ela precisa ter um planejamento, ela precisa ser registrada, ela precisa ser observada. E isso cabe, né, aos educadores de creche, aos professores, aos auxiliares. Todo mundo tem essa responsabilidade. E aí ele coloca: tal visão precisa ser desconstruída, uma vez que a criança não nasce sabendo brincar. Gente, brincar é um ato também que a gente aprende. A gente aprende a brincar. Por isso a gente é estimulado lá a brincar. Existem brincadeiras que nos ensinam a contar, existem brincadeiras que nos ensinam seriação, existem brincadeiras que nos ensinam palavras, existem brincadeiras que ensinam noções de lateralidade, de espaço, formas geométricas, enfim. É no brincar que a gente desenvolve uma série de questões humanas, tá? Então, ao ser educada, a criança deve entrar em um ambiente organizado para recebê-la, relacionar-se com as professoras, pais e outras crianças, escolher, olha aqui, os brinquedos, descobrir os usos dos materiais e contar com a mediação do adulto. Então, gente, eu volto a falar: brincar, né, tem essa mediação do adulto, não é simplesmente deixar as crianças lá, cada um brincando de um jeito, faz aquela loucura na sala. Não, certo? Ou de outra criança para aprender novas brincadeiras e suas regras.
Depois que aprende, a criança reproduz ou recria novas brincadeiras e assim vai garantindo a ampliação de suas experiências. É o desenvolvimento da criança aqui através do brincar. Então, gente, a brincadeira de alta qualidade, ela faz super diferença na formação de uma criança e isso é um aspecto importantíssimo, tá? Então, esse manual vai trazer todas essas ideias nesses módulos aqui para vocês, tá? Então, ideias centrais aqui que eu falei. Ó, brincadeiras e interações nas diretrizes curriculares para a educação infantil. Tema importante. Então, vamos lá. Ó, três itens contemplados aqui. Esses também é importante vocês estarem atentos. Das diretrizes curriculares da educação infantil. Brincadeiras e interações nas práticas pedagógicas e nas experiências infantis. Brincadeira e proposta curricular. Brincadeira nas transições da creche e da creche à pré-escola. Veja, a brincadeira aqui parece sempre com uma importância grande, e aí o texto o tempo todo destaca isso, ó. Brincadeiras e interações nas práticas pedagógicas e nas experiências infantis, tá? Tá lá nas diretrizes, na DCNI, que é as Diretrizes Nacionais de Educação Infantil, que as práticas pedagógicas compõem a proposta curricular da educação infantil, devem ter como eixos norteadores as interações e as brincadeiras. Então, quais são os eixos norteadores? As interações e as brincadeiras, né? Ouça isso na prova, certo? E aí ele vai dar a definição de interação, que é a ação que exerce mutuamente entre duas ou mais coisas ou duas ou mais pessoas, ação recíproca. E aí ele vai falar das interações que ocorrem sobre a ótica das crianças na educação infantil, crianças e professores e adultos. Esse é aquilo que eu falei. Muitas vezes a banca te induz a dizer assim, ó. Não, criança só pode brincar com criança da mesma idade. Não, olha aqui. Crianças e professoras e adultos. O adulto também brinca com as crianças, né? Porque isso enriquece a experiência da criança. As crianças entre si, sim, né? As crianças brincam entre si, olha aqui, ó, com idades iguais ou diferentes. Então, assim, a banca pode te induzir a você pensar que você só deve colocar a criança para brincar com criança da mesma idade. Não. Criança tem que brincar com da mesma idade, com da idade maior, porque ela vai aprender novas experiências. Crianças e os brinquedos, por meio de diferentes formas de brincar com objetos e brinquedos, e as crianças e o meio ambiente. Olha quantas interações falou aqui. Então, presta atenção na hora da prova. A banca pode perguntar isso? Pode. Então, você vai falar que as interações ocorrem entre crianças e adultos, entre as crianças e os brinquedos, e a criança e o ambiente. Nós já vimos isso no outro texto, como é valorizado essa questão do ambiente, de sair, né, dos muros da escola também. O ambiente aqui, no sentido de organização, né, da ação do brincar, mas ampliando aqui, por exemplo, ó, uma estante na altura do olhar das crianças, aquele ambiente organizado, para a criança se sentir bem, que ela pode ter autonomia de pegar o brinquedo, que ela aprende a guardar o brinquedo, que ela sabe as regras mediadas por um adulto. Aí vai falar aqui da parte, por exemplo, externa, o playground, escorregador, né? Todos os cuidados que você tem que ter, ao trabalhar as crianças. E certamente essa amplitude, né, da educação. Da educação infantil, que não é só na sala de aula, é ocupando os espaços externos também. Então, atenção a esses itens. E aqui, por fim, as crianças, as instituições e as famílias. Por que, gente, é importante o contato com a família, né? Você ter esse vínculo com a família para que seja um trabalho colaborativo. Que você identifique lá brincadeiras que a família faz, brinquedos preferidos, enfim, você conhecer a criança. E às vezes as famílias desenvolvem algumas brincadeiras para as crianças e elas querem reproduzir isso na escola e é importante você saber quais são essas brincadeiras, tá?
E aí, gente, esse aqui eu acho que tem cara de pergunta, ó. Ação recíproca entre a criança e a professora. E aí vai falar da postura da professora em relação à criança. Como que ela, postura mesmo, de corpo, olhar, como isso pode facilitar ou dificultar o diálogo. E aí o texto apresenta quatro figurinhas, né? Na figura 1, que é essa aqui, ó, vou mostrar para vocês, figura 1. Professora está aqui, ó, agregar está junto, tá vendo? Ela está junto com as crianças. Aqui ela está observando de fora, vigiando o grupo, olha só. Aqui ela está na altura, ó, da criança, ela, né, ficou ali, agachou, ficou de joelhos, para ficar ali olho no olho, né? Envolver com o olhar, ser parceiros. Colocou ali na altura da criança. Aqui ela está olhando de cima, impondo ação. Então, quais dessas figuras facilitam a interação e quais não facilitam? É fácil, né? Figura 1 facilita, figura 3 facilita, figura 2 não facilita, figura 3 também, figura 4 também não facilita. Então, atenção na hora da prova. Olha aqui, ó. Figura 1, a professora está no mesmo nível que as crianças com elas. Sua postura corporal aberta revela disponibilidade para interagir com o grupo, o que representa uma forma de comunicação facilitadora. Pode a banca apresentar lá uma coluna, né, com essas coisas, com as que facilitam e com as que não facilitam, e pedir para você relacionar. Pode cair uma pergunta dessa? Pode. A professora apenas observa, sua postura é de vigia, ela não se inclui no grupo. A postura corporal isolada denota uma atitude de não interação, que é a figura 2, aquela que eu mostrei, ó, tá? E a figura 3, a professora e a criança mantêm contato direto pelo olhar, estabelece um diálogo que as envolve. Essa forma de interação possibilita a construção de uma cultura partilhada entre a professora e a criança, criando um fluxo positivo que potencializa a aprendizagem. E a figura 4 mostra uma relação corporal distante de um adulto que sempre olha a criança de cima e não facilita a criação de um vínculo de confiança e proximidade. Então, gente, resumindo, a figura 1, né, facilita a interação, porque a professora está junto, olha aqui, está junto das crianças. Na figura 3 também, porque, ó, ela estabelece o contato direto do olhar. E aqui não, né? Ela está numa postura de vigia, distante. Aqui também numa postura acima, né? Olhar de cima, de impondo, dificultando para a criança, né? A criança até inclina o pescoço aqui para olhar para a professora. Isso é bem bacana, gente. Eu aprendi isso na prática, no estágio, né? Porque eu sou muito alto, muito, né? Eu tenho muito alta, não sou tão alta assim, eu tenho 1,84 m, quase 85. Então, quando eu cheguei na creche, eu era um gigante perto das crianças, né? E elas faziam exatamente isso, elas me olhavam assim, ó, esticavam até o pescoço. Aí eu percebi que para ficar mais junto delas, né, estabelecer um contato melhor, eu precisava ficar sentado para conversar com elas, elas se sentiam mais à vontade, senão eu ficava aquele gigantão no meio da sala e isso acaba dificultando a sua interação com as crianças. Eu aposto numa questão dessa aqui, viu, gente? Eu aposto nessa questão. E aqui, gente, vai falar das práticas pedagógicas que devem garantir experiências diversas. E aí vai falar de 12 itens aqui, ó. A experiência corporal, né, o conhecimento de si e do mundo. Quando a criança ela vê, né, através de um espelho ou de outras experiências aí, a sua própria imagem, né? Então, isso é importante, é o conhecimento de si e do mundo. A experiência com cores, certo? Então, você pode fazer jogos, brincadeiras com cores. Isso também, né, ele vai dar aqui sugestão, ó. Conhecimento de si próprio pode ser experimentado pela imersão no universo das cores, através das sensações produzidas por folhas de celofane coloridas, celofane coloridas, né, que se pendura em varais, experiências com sons, cortinas coloridas, com aplicação de chocalhos, experiências corporais e afetivas, né, o adulto ao pegar a criança no colo, troca olhares, sorrisos,
um clima afetivo. Então, veja, são diversas experiências com as crianças. É importante saber essas experiências. Experiências com cores, com sons, aqui as corporais afetivas, até para o bebê. Né? E é importante ter uma visão, gente, que aqui a educação, desde a creche, desde o berçário, é educação, é pedagógico. Né? Tudo que você faz aí, olha só, massagens no corpo, né? Tem algumas creches que usam a chantala, ambientes planejados, novas experiências. Desafios motores, subir a almofada, são coisas até simples, mas que são estimulantes para o desenvolvimento da criança, tá? Aí vem aqui, ó, exploração e conhecimento do mundo, né? A favorecer. Aí tem a famosa, a criança coloca o brinquedo na boca, isso é também a exploração dela, sentir sua textura, né? É claro que você tem que ter cuidado com os brinquedos que você vai disponibilizar, e tudo isso faz parte do planejamento, né? Então, você colocar essa exploração e conhecimento do mundo, tapetes com diversas texturas, tudo que pode estimular. Olha só, aqui um trabalho com frutas, né? Brincar com frutas e legumes. Gente, às vezes vai ter som, porque nós estamos em período eleitoral, então passa carro de som toda hora. E é aquela coisa, né? Mas vamos levando aqui. Brincar com frutas e legumes, então também é importante, né? Para ela descobrir os sabores, as texturas, experiências expressivas, né? Aquelas brincadeiras que todo mundo faz, que é esconder e achar com a fralda, né? Escondeu, achou. Todo mundo intuitivamente até faz essa brincadeira, né? Mas são estimulantes, que a criança aprende movimento, regra, né? Então, tudo isso, gente, são experiências de aprendizado. Muita gente pensa que não, mas é, né? É a expressão do prazer de desaparecer e reaparecer. Então, a criança vai descobrindo várias coisas, vai experimentando o mundo, vai tendo toda essa riqueza de experiências. É por isso que a gente fala, gente, que o ambiente, a criança que passa pela creche e a creche segue todas essas orientações, né, ou boa parte delas, ela se desenvolve muito, porque ela vai estar ali interagindo com outras crianças, com adultos, com experiências de brincadeiras, né? E muitas vezes, gente, nós vemos um país de questão social é muito grave, né? Muitas casas não proporcionam esse ambiente. Muitos pais e mães, né, não tem essa vivência, não tem sequer um local adequado para criança brincar, muitas vezes um local bem precário, e a criança na creche, ela, né, uma creche bem estruturada, é claro, ela tem todas essas experiências e vivências, ó, linguagens e formas de expressão, então expressão gestual e verbal. Porque, gente, a criança ela brinca com gesto, fala, desenha, imita, canta, constrói estruturas tridimensionais, né? E é importante você valorizar todas essas experiências das crianças. É ali que ela vai aprendizado da fala dela, a linguagem verbal, né? E aí ela começa a se comunicar com os pais em casa, mas depois com as crianças, com as professoras. Enfim, e ela vai desenvolvendo ali, né? A professora conversa com o bebê e ele responde com gesto, olhar, um sorriso. É uma forma de comunicação. Nas brincadeiras, ao relacionar os nomes dos objetos e situações do cotidiano, nas brincadeiras de imitação, nas danças, nos desenhos, nas comunicações, enfim, né? Então, tudo isso, gente, são formas de comunicação. Quando a gente trabalha na educação infantil, a poesia, a parlenda, a adivinha, a cantiga de roda, de niná, a gente está estimulando aí esse aprendizado que é da questão da expressão gestual e verbal, tá? Expressão dramática, né? Quando a criança ela começa a repetir, por exemplo, personagens, né? Brincar, aí você começa
ela assume um papel de motorista que dirige carro, ou mesmo de uma mãe que dá comida para o bebê, né? Essas imitações, elas também são importantes, o faz de conta, as histórias, o recontar histórias, o trabalhar, né? Diferentes tipos, boneco, fantoche, tudo isso estimula a criança e aplica o repertório de brincadeira. Vocês viram aqui, gente, o que vocês têm que ter na mente na hora da prova? É a riqueza dos estímulos, né? Riqueza das brincadeiras, a diversidade que você leva para as crianças para você poder criar um ambiente educativo. A expressão plástica, né? Brincar com tinta, planta, terra, ter essa experiência sensorial de você pincel de pintar, aqui aparece as crianças aqui, ó, todas pintadas, né? Você fala, tudo isso, gente, são experiências importantes nessa idade e no desenvolvimento da criança, certo? E aí estimular a arte, brincar com argila, artesanato, enfim, tá? E aí tem várias sugestões aqui, ó, massinha, argila, gesso, desenho. Isso tudo vai estimular ali as experiências sociais, motoras e sensoriais, tá? Então aqui, gente, vai falar também da expressão musical, e aí é importante que a criança tenha contato com as músicas, com sons alto, baixo, né? Toda música, cantar, aqui as crianças experimentando aqui apitos. Então tudo isso é muito rico e aqui tem algumas sugestões para a expressão musical. E aí, gente, brincar, né? Cantar palavras, nome de crianças, brincar com a repetição de sons, aqui, ó, do bebê. Então veja, o documento ele vai trabalhar desde a criança ali, do bebê, até a criança do, vamos chamar assim, do maternal, né? De 0 a 3 anos e 11 meses. Então vai falar do banho como uma experiência também de cantar. Veja, aqui, gente, ó, como cuidar e educar são indissociáveis. Não esqueça disso na hora da prova. Cuidar e educar são indissociáveis. Veja, até na hora de tomar banho, você está ali cantando, você está brincando com a água. Tudo isso é estímulo. Você está cuidando e está educando, né? Você está educando e está cuidando. Então, cuidar e educar são indissociáveis, certo? Brincar com a voz, né? Encontrar um tempo na rotina para transformar a criança em um musical, certo? Estreitar, né, os vínculos entre a família e a creche, ver se tem lá músicas da cultura da criança, brinquedos musicais de berço, né? Aqueles móveis também melódicos são importantes. Ou outros mesmo feitos pelas pessoas, enfim, aqui uma série de alternativas para tratar. Narrativas de gêneros orais e escritos, veja, outra questão importante. Praticar conversação, ouvir música, cantar, contar história, brincar, ver e comentar programas de TV. Vídeos e filmes. Aqui, gente, um cuidado, que a banca pode fazer alguma pergunta. Programa de TV, você tem que interagir, né, com o programa. Não é só colocar o vídeo lá, sentar as crianças e ler revista, né? Que isso acontece às vezes, tá? Você tem que interagir, para o vídeo, faz uma pergunta para a criança, deixa ela comentar. Não é um assistir passivo. Tá? É um assistir interativo, certo? E quem faz a interação? Professor, né? A não ser que o programa tenha isso, mas às vezes você está assistindo um desenho, é importante você interagir, tá? Escrito, usar ambientes impressos, livros, cartazes, letras, revistas, jornais, embalagens de brinquedos e alimentos. Trabalhar a questão de embalagem, que às vezes a criança tem na casa dela e ela vê, né? Isso é importante também. Visual, ver, criar imagens, desenhos, construções tridimensionais, ilustrações, animações, TV, filmes. Isso é muito interessante, né, gente? Porque a criança na creche, ela faz aquele desenho, você olha, você não identifica
Nada, às vezes, né? Eu lembro no meu estágio, eu olhava o desenho da criança, a criança falava: Olha, tio, que bonito o meu avião. Eu não vi avião, mas ela viu o avião lá. Então você tem que falar: Olha, que lindo, que avião legal, né? Então, estimular a criança, porque ela está construindo ali sua coordenação motora, né? Então, não é exigir, não vai sair um desenho fantástico ali, mas aquilo que a imaginação da criança está colocando, certo? Então, criança que brincava com pecinha, e eu perguntava: Ai, que legal isso aqui, o que, que é isso? Aí ela falava: Ai, isso é um cavalo, né? Eu não via cavalo, mas a criança está vendo. Então, é a gente estimular essas brincadeiras, interagir, né? Combinação, então, de visual, escrita e falada, você usar os três. Mediações críticas ao analisar os programas televisivos ou propagandas pode-se ampliar a experiência das crianças por meio da mediação crítica da professora, que consiste em comentário crítico durante as brincadeiras enquanto olha a imagem de um livro ou vê algum programa de TV, tá? E aí vai falar aqui também da família e dar várias sugestões, entre elas, por exemplo, o importantíssimo escutar as crianças, gente. Isso é fundamental. Às vezes, o professor, na sua ansiedade de fazer um bom trabalho, ele fala, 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 fala e não escuta as crianças. Então, é preciso escutar as crianças, deixá-las falarem das brincadeiras, o que elas aprenderam. Isso é importante. Perguntar às famílias quais são os brinquedos que as crianças gostam e as experiências, tá? Usar, né, a narrativa das crianças também, valorizar aquilo que elas falam e trabalhar, aqui ó, roda de novidades. Então, ele vai trazendo aqui, gente, uma série de itens para você trabalhar com as crianças. É por isso que eu falo, eu estou destacando aqui pontos importantes. O documento é bem extenso. Mas assim, você tem que ter o documento tem uma linha. Essa linha é trabalhar várias formas, diversidade, é uma palavra que aparece bastante, de brincadeiras, de interações, de diversas formas. Agora, você não pode esquecer que esse ambiente ele deve ser planejado e ele deve ter, sim, a mediação do professor, tá? Olha aqui aquilo que eu falei sobre a TV, ele coloca aqui, tá? Não é para deixar ó, passiva diante dos programas de TV ou filmes, né? Não é para fazer isso, certo? Isso não. Você precisa interagir nessas questões. Aí fala da questão da escuta e aquilo que eu comentei aqui com vocês. E ele vai trazendo aqui várias sugestões, por exemplo, para narrativas também. Aqui falando dos bebês que utilizam gestos e algumas vocalizações para explicar como conhecem os objetos ao seu redor. Um bebê que ainda não domina a linguagem verbal explica ao adulto o que quer, utilizando, por exemplo, gestos com o corpo, com as mãos, com expressões faciais, para narrar sua experiência. A experiência narrativa do bebê é corporal, é gestual, com acompanhamento de alguns sons que consegue articular. Então, essa é uma parte importante para você ficar atento na prova, né? O bebê, ele tem essa forma de comunicação, que muitas vezes é o gestual, é o apontar, é o nanã, né? Nanã. Aí você. Então, é a linguagem que o bebê, daquela fase. Então, tá falando disso aqui, e como é um documento que trata de creche, gente, é importante. Olha aqui, ó, cita até o Nanã aqui, né? Então ela conta uma história aqui de uma mãe, o bebê de 1 ano, tá lá na escola, ele tá tentando fazer uma brincadeira, né, de túnel lá com as almofadas. A professora não entende o que ele quer, mas quando ele vê a mãe. A mãe chega lá e já mostra como é que é a brincadeira que ela faz em casa. Por isso que é importante a relação com a família, certo? Isso facilita muito você compreender certos comportamentos
de um bebê ou de uma criança do maternal, tá? E aí, fala aqui de várias coisas aqui do livro, importância do livro. Muita gente, a banca pode tentar te induzir também a falar que o livro não é importante nessa fase porque a criança não sabe ler. Claro que é, porque a narrativa de histórias é importante. Você proporcionar que as famílias levem livros para casa para contar histórias é muito importante. Personagens, né? Eu, quando fiz o estágio, a professora também tinha um personagem que entrava na aula, ela ia para trás do armário, aí pegava o boneco e as crianças ficavam todas ansiosas lá, felizes que apareceu o boneco. Aí o boneco interagia com a professora. E é isso, gente, é a riqueza. Você proporcionar um ambiente rico, planejado, estimulante para a criança. E aí você pode trabalhar, construir esses personagens com a criança, envolver a criança nesse mundo imaginário. Então o documento vai estar muito nisso. E aí tem uma parte importante aqui, ó. Mediações da professora são mais eficientes quando a história é partilhada. Atenção nisso. Ou seja, com grupos menores que são mais adequados. É uma questão que a banca pode pegar e perguntar para vocês. E aqui está, mediações da professora são mais eficientes quando a história é partilhada. Portanto, grupos menores são mais adequados. Então, são mais adequados. Não significa que você não pode trabalhar com grupos maiores, mas eles são mais adequados para você criar um ambiente melhor de aprendizado, tá? Bebês precisam de atenção individualizada para interações com o livro. Outro item que eu também destaco aqui que pode aparecer na prova lá, a banca colocar essas coisas assim que são um pouco mais específicas e que podem te levar a alguma dúvida, tá? Pode-se fazer narrativas por meio de desenhos também, né? Aliás, o desenho é uma forma de expressão muito utilizada nessa fase, tá? Música, dança também são importantes, né? Manipulação de objetos dentro do cesto de tesouro, do tesouro é aqui uma sugestão aqui também. Ouvir histórias e recontar, então, outro fator importante que são as histórias. E aqui, gente, ó, eu vi isso aqui no estádio. Ó. Criar, por exemplo, alguns rituais para iniciar o movimento de contar história. Então, você criar ali aquele clima. Aí você pode acender uma vela ou colocar uma música que identifica que vai começar a história. Usar um tecido, né, palavras mágicas, porque você cria todo um ambiente. A professora fazia isso. Quando ela ia contar a história com o fantoche, as crianças já sentavam, já prestavam atenção, ela criava todo um ambiente, né, o personagem chegando. Então tinha uma musiquinha, então tinha uma narrativa, as crianças chamavam o personagem, enfim, né? Então você cria uma interação com toda a classe, certo? Para que você consiga envolver as crianças nesse aprendizado. Fala aqui dos contos de fadas, que são também importantes e encantam as crianças, né? Bruxa, dragão, rei, princesa, tudo isso. Então, traz aqui uma série de experiências, tá? E aí ele vai colocar aqui algumas narrativas aqui que algumas reflexões que surgem muito interessantes, né? Uma criança que, por exemplo, questionou o fato de ser branca de neve e aí criou a Morena das Neves, né? Então é uma coisa que conversa com a diversidade e a Vunesp gosta muito disso. E também é uma reflexão da criança, né? Uma coisa bem interessante que ela notou. E aí outra questão da história do Chapeuzinho Vermelho. Então, gente, o documento, ele vai sempre tratando dessas questões, e aí ele vai colocando aqui vários, né, tópicos, várias sugestões, várias práticas sobre a questão da criança, né? E aí, enfim,
O documento até, né, quando a gente lê, ele fica um pouco repetitivo, porque ele realmente é um manual pedagógico. Então ele vai lá dando sugestões, né, várias sugestões de brincadeiras, de estímulos, né? Por exemplo, a questão de você já começar nas brincadeiras com o mundo matemático, então você pode fazer uma seriação, você pode trabalhar com objetos, né, e geometria, por exemplo, círculos, quadrados, trabalhar a questão de encaixe de peças, enfim, como eu disse, seriação, e aí você vai criando a noção de espaço, noção de volume, noção de tamanho, quantidade, e assim você está trabalhando a questão do mundo matemático, tá? E aí, tem várias sugestões aqui, classificar objetos com a palavra nenhum, muito, pouco, bastante, você dá noção de quantidade, né? Brincar em diferentes posições, deitado, em cima, embaixo, de lado, contar os dias, né? Quantas crianças vieram, quantas crianças faltaram, coisas do cotidiano aonde você vai ensinando ali matemática. Brincadeiras que você vai ensinando como medir, quantificar. Então, veja, é um ambiente construído, né? Questão do tamanho, marca batida, jogar bola colorida em cada cor em uma cesta. Então, se trabalha aí os grupos, né? Grupo das bolas amarelas, grupos das bolas vermelhas. Tudo isso, gente, ó, pescar e anotar com marcas os números de peixe pescado. Veja como tem muitas atividades, né? E aí ele vai falar também das brincadeiras individuais e coletivas. E aí olha só o que ele coloca: é importante ter um tempo individual para pensar sozinho, para falar com seu amigo imaginário ou explorar um brinquedo. Aí a Vunesp gosta dessas coisas diferentes, porque ela quer pegar o candidato, aí ela coloca assim: de acordo com o documento, brinquedos e brincadeiras de creches, está correto e tal. Aí coloca lá: é importante ter um tempo individual para pensar sozinho, para falar com seu amigo imaginário? Aí o candidato que nem leu esse documento, nem passou perto, aquele candidato que vai para fazer a prova, fala: vou testar meus conhecimentos, não viu nada desse documento, ele fala assim: não, brincar com amigo imaginário? Aí ele já não marca a questão. E vai, aí a Vunesp coloca outra lá para parecida, mas que não é. E aí ele pode acabar marcando, tá? E aí ela vai falar aqui que a partir de 1 ano e meio as crianças começam a gostar de organizar seus brinquedos. E aí também a questão da organização colocada, né? Criança guardar os brinquedos, saber compartilhar lá também com seus amigos, enfim. E aí vai trazendo várias coisas. E o que eles falam aqui que eu chamo a atenção de vocês, né? A diferença entre as crianças. Então, crianças são diferentes uma da outra. Uma pode viver no centro, outra em um bairro mais nobre, outra num bairro mais popular. Os hábitos podem não ser os mesmos, as famílias podem ter forma diferente de tratar as coisas, e isso precisa ser respeitado. Esse é um ponto que você tem que assumir para o documento inteiro, para a legislação inteira, que é o respeito às crianças, tá? Aí os cuidados, né? Brincadeiras livres, cuidado pessoal, auto-organização, saúde e bem-estar, né? E aí eles colocam aqui outra coisa importante: muitos acreditam que a brincadeira livre é natural nas crianças, ao imaginar que as crianças nascem sabendo brincar, que não precisam aprender, que brincar em todo lugar é com o que existe, conclui inadequadamente que nada precisa ser feito. Deve-se lembrar que esse manual aborda as brincadeiras de qualidade que precisam de planejamento. Gente, nunca esqueça isso, que a banca pode te confundir, porque a palavra brincar, ela vista no senso comum, ela leva a uma coisa livre, né? Lembra, aqui é um brincar na creche, é um brincar com planejamento, com pedagógico, tudo é construído para ter uma brincadeira que leve ao desenvolvimento e ao aprendizado, tá? E é o que que ele fala sobre as brincadeiras livres.
As brincadeiras livres devem ocorrer em ambientes planejados para essa finalidade, de modo que as crianças possam vivenciar durante esse processo experiências de cuidado com o corpo, capazes de proporcionar bem-estar, oportunidade de auto-organização. Cuidado, porque a banca pode te induzir a achar que brincadeira livre não precisa de ambiente planejado. E aí é aquilo que eu falo. A banca sempre faz questões para pegar o candidato que nem olhou o documento. E aí ele coloca assim, não, as brincadeiras livres? Não, essas não precisa ser ambiente planejado. Essa é livre, né? Então, aí você pensa, se é livre, realmente, não deve ser planejado. E não, as brincadeiras livres devem ocorrer em ambientes planejados. Aí coloca essa alternativa lá, você fala, essa não é. E é, né? Então, é isso que eu faço aqui na leitura turbinada, porque ela é rápida, né? Isso não impede, gente, você tem que ler o documento, tá? Tem que ler. Vai falar aqui dos brinquedos em estantes baixas, nós já vimos isso em outro documento, né? Que você precisa dar acesso à criança para que ela possa pegar o brinquedo, depois ela possa organizar esses brinquedos também, a responsabilidade de cuidar dos brinquedos, caixas etiquetadas, tudo isso que vai falar aqui, para você desenvolver o quê? Autonomia da criança. E aqui, ó, na educação infantil, é fundamental a integração dos tempos de cuidar, educar e brincar. Planejamento coletivo sobre o uso do espaço físico da creche por professoras e gestoras facilita a integração entre cuidar, educar e brincar com todos os tempos da permanência da criança na creche, certo? A integração dos espaços de banho, e aí vai falar de tudo isso próximo da sala, né, para que a professora, ao dar banho, uma criança tenha possibilidade de observar. Então, é esse ambiente que integra o cuidar, o educar, o brincar, né? Então, é disso que está falando. O brincar com água, né, também é estimulado e é divertido e é também uma atividade pedagógica, né? Bom, gente, então, vocês viram que aqui traz aí o documento, tem várias ilustrações aqui das crianças brincando, interagindo, né? E aí você vai ver aqui que vai falar do confronto. E o confronto, gente, ele não é ruim, né? Você precisa intervir para que a criança aprenda a controlar sentimentos de raiva quando não consegue o brinquedo, levando a partilhar a brincadeira com os amiguinhos. Os conflitos fazem parte da educação das crianças e devem ser experimentados para que aprendam a compartilhar e viver em grupo. Outra frase que a banca pode colocar lá para o candidato desavisado. Os conflitos fazem parte da educação? Aí a banca pode colocar que isso não. Os conflitos devem ser evitados, né? Ou devem ser evitados? Não, eles fazem parte da educação. E é claro que você deve estar lá para mediar e intervir. Mas os conflitos são importantes nesse desenvolvimento. Porque ela vai aprender quando ela tem que compartilhar, respeitar o outro, né? E os conflitos surgem. Surgem, inclusive, na nossa vida. Faz parte da vida o conflito. E a gente tem que aprender a lidar com isso, certo? E nada melhor do que a gente aprender desde a mais tenra idade. Aliás, esse é o objetivo da educação. Então, olha só se a banca coloca essa frasezinha aqui. Os conflitos fazem parte da educação das crianças e você, né, fazem sim, para aprender a compartilhar e viver em grupo, tá? Aqui fala de novo, né, integração dos ambientes, né, dos espaços internos com externos e mostra fotos aqui. Por isso que algumas salas, elas têm saída aqui para o ambiente externo. Isso é muito importante, né? É sempre a integração dessas atividades. Fala dos espaços de dormir, brincar e comer também, tá? Veja, a edificação, ela é importante. Importante, né? Ela é essencial, a organização. E aqui vai falar das vivências éticas,
que são o quê? Ações como respeitar o espaço de brincar do outro, guardar e emprestar os brinquedos e esperar a sua vez de usá-lo. Ações de responsabilidade e democracia. Gente, democracia começa lá na creche. Você fazer, por exemplo, consultar as crianças de que brincadeira nós vamos fazer hoje, que livro nós vamos ler, sabe? Dar, né? Estimular decisões em grupo, isso é ensinar a democracia. E aí, ó, visões éticas, essa é outra parte que eu acho importante vocês olharem no documento. Respeitar o brinquedo do outro, guardar, brincar do outro, né? Guardar, emprestar, esperar a sua vez de usá-los, estão aqui nas vivências éticas, ações de responsabilidade e democracia. E as estéticas, o uso dos objetos ao modo individual de cada criança, uso de acordo com a cultura estética de sua família e de sua comunidade, certo, gente? E aí vai ter várias sugestões, né, da diversidade também de brinquedos que é importante você ter. Então, não ter só bonecas de uma determinada cor, né, de cor de tom de pele, né? Então você ter variedades de bonecas, certo? Tudo isso é importante, respeitar a família, a sua comunidade, a cultura daquela comunidade, tá? Trabalhar também com material reciclado, enfim, blocos de construção, e aí ele vai dando aqui algumas sugestões para todos os educadores. Aí vai falar das normas, que são importantes também, certo? Você fazer os famosos tratados, aí os combinados com as crianças, para que elas já aprendam que existem normas, existem regras, de respeito ao outro, tá? Cartazes, né, com essas normas, produzidos pelas crianças, com desenhos, enfim. É a criança participando da construção disso. E esse tema que a Vunesp gosta muito, que é valorizar a identidade, diversidade cultural, você precisa, né, valorizar isso. Aí ele faz aqui a brincadeira de faz de conta, criança ter consciência da sua cor de pele, do tipo de cabelo, e aí avaliar a estética de seu grupo cultural. Né, valorizar as características de cada uma, a construção da identidade da criança. E eu até citei aqui um exemplo uma vez que eu vi uma pessoa falando assim: ah, mas o cabelo dela é ruim. Nossa, gente, doeu na minha alma isso. Não podemos jamais fazer esse tipo de colocação, né? Não existe cabelo ruim ou cabelo bom. Existe cabelo diferentes, diferentes estéticas, certo? E a beleza está na diversidade, né? A beleza está na diferença. Se todo mundo tivesse o cabelo igual, se todo mundo tivesse a cor de pele igual, se todo mundo tivesse a mesma cara, não seria tão bonito o mundo. Então, a gente tem que ensinar isso, valorizar a estética de cada grupo cultural, de cada característica, tá bom? E a Vunesp adora isso aqui, ó, oferecer bonecas negras, brancas, né? Importante isso para você valorizar essa diversidade. O mundo físico, certo? Valorizar as brincadeiras, visão, audição, tato, paladar, olfato, explorar isso de diversas formas, de diversas brincadeiras aí, para você também ensinar a brincar com água fazendo chuva, vapor, gelo, enfim, olha só, sempre estimulando brincadeiras para a criança desenvolver sensações. Questão do mundo social também, falar um pouco dessa realidade, onde as crianças vivem, como elas vivem, tá? Isso também é importante você dar esse contexto, né? Ensinar brincadeiras diferentes, variadas, de outros locais, né? E práticas de outras culturas, que também você enriquecer todo esse conhecimento produzido pela humanidade e você apresentar. Então, apresentar uma brincadeira do Japão, uma brincadeira que é feita no país da África, sabe? A criança também tem direito a ampliar o seu repertório, né,
cultural, certo? E aí, gente, o documento segue sempre falando aí de várias coisas, a natureza, que eu já falei, que sempre está enfatizada nisso. E aí o documento vai trazer aqui uma série de sugestões, tá? Uma série de sugestões. Veja, o que eu estou fazendo aqui é um pouco essa leitura dinâmica aqui com vocês, destacando alguns itens aqui. Então, ó, o documento fala de brincadeiras com música, artes plásticas, gráficas, cinema, fotografia, dança, teatro, poesia, literatura. O documento também traz a importância de você registrar tudo isso, os famosos portfólios, de como a criança brinca, do que ela brinca, como ela se desenvolve, tá? Fazer dramatização e documentar tudo isso. Essa é a questão da avaliação, né, que a gente faz na educação infantil, de ver o desenvolvimento da criança, fazer análise de todas. Ó, vejam, sempre muitos estímulos, colorido, tecido, brinquedo, tá? E isso tudo é importante para o desenvolvimento. A valorização da biodiversidade, sustentabilidade, recursos naturais. Então, você passar noções aí de cuidado com a água, de cuidado com a natureza, de respeito aos animais. Também, tudo isso com as brincadeiras, né? E aí a reciclagem, utilizar materiais para fazer brinquedos, também está dentro do documento. Manifestações, tradições culturais brasileiras, as diversas festas populares, certo? E aí, gente, olha só, valorizar a cultura brasileira, né? O boi bumbá, maracatu, congada, festa junina, carnaval, reisado, entre outros. Carnaval, aí pode pegar um aluno desavisado, eu não gosto de carnaval, né? Tem gente que fala assim, não, minha religião não permite. Claro que a educação infantil respeita toda diversidade religiosa também. Mas, vejam, faz parte da cultura brasileira. Então, você vai trabalhar isso, está nesse documento. Ah, mas a mãe não quer. Aí é um direito da mãe, né? Não vamos entrar nessa discussão aqui. Mas olha só, valorizar as riquezas da cultura brasileira também. Chamar os pais, aí dar a sugestão aqui de você construir atividades aqui culturais, né, do boi bumbá, enfim. E aí falar de dança também, envolver na família. Então, sempre. E o documento também fala da tecnologia. Não poderia ser estar de fora aqui a tecnologia. E por quê, gente? Porque a tecnologia faz parte da vida, né? Moderna, tá até traz aqui. Então, você não vai trazer a tecnologia? Claro que vai. Vai trazer a questão da fotografia, da imagem, da TV, do celular, enfim, certo? São atividades que você também pode trabalhar. Ah, mas a criança já vê o celular todo o dia inteiro em casa? E claro, como eu falei, na educação você vai planejar essa situação para que ela seja interativa, para que ela seja para o desenvolvimento da criança, tá? Então, muito importante você fazer isso, trabalhar com a tecnologia também. E aqui tem várias sugestões. Pode a banca querer enganar você e dizer assim, olha, a criança já tem, passa o dia inteiro no celular, então a tecnologia não é trabalhada na creche, porque precisa valorizar mais as questões de trabalhos manuais, desenho. A banca pode te induzir ao erro, e se você não olhou esse documento, que está aqui a questão da tecnologia, que você também vai utilizar. E aí, gente, uma parte importante que é falar da questão da proposta curricular e da brincadeira como um eixo, né? Como um eixo. E que valoriza a questão da professora brincalhona, certo? Quem trabalha com educação infantil tem que ter esse aspecto, né? De brincar. Não dá para você não ter isso. Porque isso cria vínculo com as crianças. Isso faz parte. Não dá para ser aquele professor
professora Carrancudo, aquele auxiliar de educação Carrancudo, com as crianças. Você vai trabalhar com crianças pequenas, então você tem que ser brincalhão, você tem que estar ali, né? E isso está citado no documento várias vezes, hein, gente? Então, presta atenção, porque pode aparecer na prova. E olha esse detalhe, essa frase aqui, ó. O brincar requer uma condição. É a criança a protagonista que faz a experiência. A abordagem disciplinar geralmente favorece a ação do adulto, que explica ou faz a demonstração do significado do conceito e não requer necessariamente a ação dinâmica e ativa das crianças. Atenção nessa fala, ó. Desenvolver um currículo por meio da brincadeira é diferente de um currículo de conteúdos disciplinares. Então, cuidado. Desenvolver, vou repetir isso aqui porque pode aparecer na prova. Um currículo por meio de brincadeiras é diferente de um currículo de conteúdos disciplinares. E a Banca Vunesp gosta muito de falar de currículo, tá? Então, atenção, são diferentes, né? Tudo bem, gente? Então, vamos lá. Aqui, né, volto a dizer, o que, que a proposta curricular vai levar a valorizar o quê? O brincar com experiências que impliquem compreensão de noções como peso, quando elas brincam com uma balança, gangorra no playground, enfim. Tudo aquilo que eu já citei aqui, já falei, por isso que fica repetitivo às vezes. Formas, seriação, noções de espaço, de lateralidade, enfim. É o currículo assumido com a questão de valorizar as brincadeiras com planejamento, tá? Então, já citei aqui, ó, várias coisas sobre isso. E aí o documento, novamente, vai tocar nesses vários brinquedos aqui que estimulam isso. Inclusive, aqui, ó, vai falar da moda japonesa, do Jankenpo, né? E diversas brincadeiras, aquilo que eu falei, ampliando o universo cultural das crianças, não só brincadeiras locais ou brincadeiras do Brasil, tá? Aí vai falar da argila, de fantasias, né? Olha só, B, preservar valores da comunidade e integrar as tecnologias. Veja, não é tirar a tecnologia. Ela é importante, você precisa integrar isso na questão das suas atividades, tá? Então, gente, eu acho que essa é a questão, e para a gente terminar aqui, a questão importante, gente, é acompanhamento e avaliação do trabalho pedagógico, porque muita gente, e aquilo que eu falo, os candidatos que não leram o documento, eles podem ser induzidos ao erro, achar que não existe uma avaliação na educação infantil desse trabalho. E aí, olha só, ele dá aqui, ó, algumas sugestões de acompanhamento e avaliação. Quais foram os brinquedos, com quem brincou, quais brincadeiras, se ele interagiu, né, se ele explorou os brinquedos, se ele brincou de faz de conta, se ele utilizou... Tudo isso, gente, faz parte dessa avaliação, desse desenvolvimento. E por isso é importante o registro, o portfólio, as fotos, as imagens, né? Cada um constrói lá os seus portfólios de uma forma, tá? E aqui, ó, se houve envolvimento dos pais da comunidade durante o processo de educar, cuidar e brincar, se os seus materiais foram suficientes. E olha só, isso tudo faz parte dessa avaliação e dessa observação que deve ser feita. É pela observação diária e pelo registro que a professora pode acompanhar os interesses e a evolução do brincar de cada criança. E aí vai falar aqui, ó, de registros de adultos e crianças, relatórios, fotografias, desenhos, álbuns, e aí vai dar algumas sugestões. Tá, de como fazer os registros. Uma das sugestões importantes, de novo, escutar as crianças é um procedimento importante para melhorar a qualidade da educação infantil. Gente, o escutar é essencial. E outro,
planejar como e quando colher os dados, sistematizar os registros, usar fotografias, selecionar desenhos e outras produções das crianças. É tudo que a criança faz? Não. Mas é o professor que vai selecionar ali, né, para montar esse portfólio, essa documentação pedagógica da evolução da criança. E você sabe que na reunião as mães querem ver isso. Elas querem ter ali o contato com o que, que a criança produziu. E o portfólio, gente, ele é um documento extremamente importante, porque ele representa o seu trabalho na educação. Aquilo que você fez, que você desenvolveu, é a sua documentação pedagógica. A partir dali você pode fazer uma reflexão, né? Isabel Alarcão fala muito isso, o portfólio reflexivo. Você conheceu o material, como que você desenvolveu, e aquilo é um registro importantíssimo da educação. Às vezes eu vejo professor reclamando de fazer portfólio, mas isso é um registro extremamente importante e esse documento aponta isso, tá? E aí você pode organizar ele de diferentes formas. Por exemplo, para bebê, uma série de imagens, com a criança brincando, com a criança interagindo com outra, tá? Você pode expor isso na sala, enfim. A construção do portfólio, né, hoje tem várias maneiras. E aquele ele cita aqui, ó, no formato tecnológico, em CD ou DVD, tem professor que faz lá o DVD da criança, tira foto, tudo em digital, né, passa para os pais, exibe na reunião de pais e mestres, né? Enfim, mas tem várias formas de você fazer o registro, tá? Dessas crianças. E aí fala aqui, ó, é um material que auxilia a entregar a família à creche, certo? Né? Então, quando os pais têm contato, os pais interagem com esse documento, com esse registro e tudo isso. Brincadeiras, aí vai falar das transições da creche à pré-escola, e aí, claro, né, a transição é importante, e como se faz isso? Você faz um planejamento e leva as crianças da creche na pré-escola para que elas conheçam, para que elas interajam, para que elas vejam, e é importante preparar essa transição para que elas não se assustem, tá? Gente, é isso que eu queria falar com vocês hoje. É claro que o documento tem mais aqui, ele vai falar de brinquedos e brincadeiras e vai falar aqui uma série de sugestões de brinquedos, né? Mas a essência do documento eu falei aqui com vocês, tá? Dei algumas coisas, eu já falei aqui, ó, de mobile, tá? E aí tem por idade ali, é importante você dar uma olhadinha nos brinquedos adequados a cada idade, né? Para que pode cair alguma pergunta nesse sentido. A minha ideia era falar um pouco do documento, fazer essa leitura turbinada, né? Uma técnica que eu uso, mas assim, é importante que vocês leiam o documento. E o que eu vou fazer agora é combinar aqui com algumas perguntas sobre vários assuntos. Eu vou mexer aqui na, opa, eu vou mexer aqui na minha tela e eu vou colocar aqui algumas perguntas para vocês, para a gente explorar também um pouquinho esse tema, porque senão dá muito pano para a manga aqui, né? Dá para falar umas 3 horas disso aqui e a gente vai longe. Então, brinquedos e brincadeiras de creche, manual de orientação pedagógica, o documento que a gente acabou de ver. E aí eu coloco aqui uma pergunta. Segundo, brinquedos e brincadeiras de creches, manual de orientação pedagógica, marca C para as alternativas certas e E para as erradas. E após assinalar a alternativa que apresenta a sequência correta. Um brincar de qualidade inclui a experiência com a arte, as atividades plásticas e o uso de cores como suporte prévio para que crianças encontrem prazer e reconheçam na produção artística uma estética e uma beleza próprias. As crianças gostam de ouvir poucos tipos de história e não gostam de fazer comentários, mas sim de ficar ouvindo apenas caladas. Gente, né, que intuitivamente você já
vê que aí tá errada, né? Porque criança que gosta de ouvir pouca história e que não gosta de fazer comentário e ficar calada, não é. Então, a gente já viu que aí, né, que coloca E de errado. Então, a gente já eliminaria B, já eliminaria A. Ficaria com a C e com a D. Um brincar de qualidade inclui experiência com arte, atividades plásticas, de cores como suporte prévio para as crianças encontrem prazer e reconheça na sua produção artística uma estética e beleza próprias. Está correto. Portanto, aqui é correto e aqui é errado. Então, a alternativa correta aqui é a alternativa C, de casa, gabarito C. Né? Então, olha só, uma questão que caiu perguntando do brinquedos e brincadeiras nas creches. Até tranquila, porque essa alternativa aqui, claramente errada, né? A gente já ficaria aqui entre duas, e essa tá certo, porque fala aqui da brincadeira de qualidade. Tá? 2. A forma como o professor organiza a sua prática pedagógica nas brincadeiras pode facilitar ou dificultar as suas interações com as crianças. Lembra daquilo que eu falei? Para que as interações promovam os avanços no processo de ensino e aprendizagem da criança, é importante que o professor mantenha o contato visual e direto com as crianças, participando e intervindo nas diferentes situações de brincadeira. B. Evite fazer intervenções, mesmo quando solicitado, respeitando o processo criador das crianças. C. Permaneça a certa distância das crianças, intervindo quando elas solicitarem ajuda. E D. Fique atento à movimentação das crianças para possíveis ações interventivas. O que que nós vimos lá nas figuras, né? Da questão da interação, da importância da interação. O que que nós vimos nas figuras? Contato visual direto com as crianças participando e intervindo nas diferentes situações de brincadeiras. Gabarito, letra A. Viu, gente? É aquelas figurinhas lá do começo que eu falei no vídeo aqui, né? Então, contato visual direto, intervindo, participar. Lembra que eu falei, o professor tem que participar, intervir, né? É o mediador ali de toda essa situações. Ele não vai evitar fazer intervenções, ele não vai ficar a certa distância, ele não vai só ficar atento à movimentação das crianças para possíveis ações interventivas. O professor é o mediador, ele tem que estar ali participando. Tá? Então, tranquilo aqui, gabarito A dessa questão. 3. O brinquedo e a brincadeira são considerados atividades principais da criança. Ao brincar, a criança expressa sentimentos, conhece a si mesma, o outro e o seu mundo, o outro e o mundo ao seu redor. Por isso, para a criança brincar na escola de educação infantil, é necessário observar as crianças na brincadeira, fazendo anotações do seu desempenho. Permitir que a criança brinque livremente, sem intervenções diretas do professor. Planejar intencionalmente o espaço físico e as ações para que o brincar tenha qualidade. Disponibilizar os materiais e espaços para que as brincadeiras sejam criadas pelas crianças. E aí, gente, tudo que eu falei, né? E aí, essa é a essência do documento, gente, que você tem que ter na cabeça. Que alternativa você marcaria aí? É só observar as crianças fazendo anotações do seu desempenho, eu pego lá, vou lá, as crianças estão brincando lá, eu fico só anotando, só olhando. Não, né? Permitir que a criança brinque livremente, sem intervenções diretas do professor. O que que eu falei? O professor é o mediador. Ao brincar aqui, ele é planejado, é um brincar com objetivo, né? Então, ou C, planejar intencionalmente o espaço físico e as ações para que o brincar tenha qualidade. Exatamente isso, é um brincar que tem que ter qualidade. Então, alternativa C, não é só disponibilizar os materiais para que as brincadeiras sejam criadas pelas crianças, lembra? Brincar também é um aprendizado, né? A criança aprende a brincar, ela não nasce sabendo brincar, tá? Então, gabarito letra C, gente, olha só, é a essência do documento aqui, tá? Cuidado com isso que a banca pode trazer essa pergunta. E 4. O meio tem uma importância significativa para todo ser humano. Na educação infantil, isso resulta: A. Em organizar a sala de aula com mesas e cadeiras, ocupando o espaço central, impondo às crianças uma determinada postural que deve ser seguida. Essa palavra aqui, impondo, já matou a questão, né?
E olha só, você vai organizar com mesa e cadeira. O documento, né, fala dessa organização, desse espaço. E não é impor uma determinada postural que deve ser seguida. Então, A, fora. B, na necessidade de organizar um espaço neutro que se constitui no cenário onde o processo de desenvolvimento da criança acontece. Ué, espaço neutro, gente? Não, né? Espaço neutro, não. A educação, ela está carregada de intencionalidades. Então, ela não pode ser neutra, certo? C, no fato de quanto mais, de que quanto mais o espaço for desafiador e centralizado na figura do professor, nossa, aqui já centralizado na figura do professor, não, né? Mais oportunidade para a criança aprender terá? Fora também. Centralizado na figura do professor, negativo. E D, em organizar a espaços para a criança ter um. Opa, em organizar espaço para a criança ter um espaço povoado de objetos com os quais possa criar, imaginar, construir e, em especial, ter um espaço para brincar. Opa, essa eu gostei, hein? Bonita essa D. Veja, organizar espaço povoado de objetos que a criança possa criar, imaginar, construir, ter um espaço para brincar. Eu gostei dessa D. E. Em não permitir que a harmonia das cores, das luzes, o equilíbrio entre móveis e objetos, a própria decoração da sala, influencie na sensibilidade, não, né? E não permitir que a harmonia das cores. Acabou. Letra D, gente, viu? É só você saber a essência do documento. A essência do documento, você já responde isso aqui. Letra D de dado, gabarito, ó. Em organizar espaço para a criança, ter um espaço povoado de objetos com os quais possa criar, imaginar, construir, em especial ter um espaço para brincar. 5. A Adriana, monitora de creche, preocupada em aprimorar os conhecimentos da área, realizou algumas pesquisas em fontes idôneas sobre desenvolvimento de brincadeiras na educação infantil. Após algumas leituras, concluiu acertadamente que para favorecer um brincar de qualidade em uma instituição infantil é cara, né, VUNESP toda essa questão. É a VUNESP, né, que fala, Adriana, monitora de creche, tá? É aquela velha questão da VUNESP. É imprescindível fazer com que as crianças realizem atividades além do seu nível de desenvolvimento? Olha, gente. Não, né? Imprescindível que a gente faça com que as crianças vão além do seu nível de desenvolvimento? Não, né, gente? B. Necessário planejamento do espaço físico e de ações intencionais por parte do educador. Olha aí, de novo, essência do documento. Necessário planejamento do espaço físico e de ações intencionais por parte do educador. Letra B. É o nosso gabarito, mas vamos ler os demais aqui para ver se é B de bola mesmo. Suficiente que o educador disponibilize diferentes tipos de brinquedos para as crianças? Não, não é só isso. Não é só isso. D. Essencial que a maior parte das brincadeiras exija alto desempenho físico e mental? Não, nada disso, né? É brincadeira mega teste, né? Mega blaster? Não. E suficiente deixar as crianças brincarem livremente por um tempo diário determinado? Não, também, né? Olha aqui, ó, de novo, ó. Planejamento de espaço físico, ações intencionais por parte do educador. Letra B de bola. Olha aí, gente, finalizamos aqui, tá? A ideia foi passar rapidamente. Eu sei que a segunda parte ali do documento a gente acabou não falando tanto, né? Mas eu tentei dar uma visão geral aí, espero ter ajudado, espero que vocês consigam fazer uma boa prova aí no domingo. Calma, tranquilidade, foco, fé, não se desesperem, né? Como diz cada prova a gente aprende. Se você não for bem, também tranquilo, é assim mesmo, é um processo. Você vai ir bem, mas se não for, não é o fim do mundo, né? Eu perdi várias provas, errei. Fui desclassificado, e como diz um amigo meu, não é porque eu perdi a onda que acabou o mar, né? Então eu lembrava sempre disso.
vai vir outra onda, vem outro concurso, aí você vai estar mais preparado. Mas assim, vá com toda a energia para esse concurso. Vá acreditando que você vai passar, que isso é importante. Autoconfiança, faça o seu melhor com tranquilidade, né, e você chega lá. Tá bom, gente? Grande abraço, até uma próxima aula.